Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Quero amar somente a ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. Espero que você esteja bem nesse dia, que você tenha acordado com uma expectativa e sabendo que Deus está com você, os anjos do Senhor te guardam, te protegem e Deus tem promessas maravilhosas sobre a sua vida, sobre a vida da sua família. Mesmo que você esteja passando uma fase, às vezes um pouco difícil, uma fase dura às vezes, mas não desista. Deus vai abrir as portas para você. Deus está com você. E eu quero falar sobre crise. Olha, eu acho que no momento é a palavra que nós mais estamos ouvindo. Parece que de época em época o cenário, né, o vocabulário muda. Por exemplo, teve uma época que só falava em comprar, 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 aí passou. Aí teve outra época que a gente ouvia muito falar em depressão, tava todo mundo com depressão. Essa fase passou. Aí veio outra fase da palavra estresse. Todo mundo estava estressado, a gente só ouvia, ah, fulano está estressado, não sei quem está. Até as crianças olhavam para a mãe e falavam assim, não se estresse, mãe, você está estressada. Hoje, a palavra que pelo menos eu tenho mais ouvido é crise. O mundo está em crise, o Brasil está em crise, a cidade está em crise, eu estou em crise. E eu fiz um propósito com Deus. Você pode dizer, eu fiz uma intenção, fiz uma promessa. Você pode usar a palavra que você quiser. Eu fiz um trato, um propósito com Deus de não mencionar a palavra crise. Aí você diz assim, ah, mas você está falando a palavra crise desde a hora que você começou. Não, eu estou dizendo que eu não vou falar a palavra crise, dizendo assim, ó, eu estou em crise, a minha família está em crise. Não, eu não vou. Eu só vou falar a palavra crise quando for para ensinar algo para alguém e quando for para glorificar o nome do Senhor. Porque essa palavra não faz parte do meu vocabulário. Essa palavra não faz parte da minha vida. E eu vou ler para você um versículo, dois versículos que está em Salmo capítulo 37, versículo 25 e 26, que diz exatamente isso. É algo que um homem de idade está dizendo. Preste atenção, ele diz assim, ó: fui moço e já agora sou velho, porém jamais vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. É sempre compassivo, empresta, e a sua descendência será uma bênção. Nós vemos aqui este homem que diz que foi moço, já passou a vida toda, já viu muita coisa pela vida, ele já foi moço, está velho, mas uma coisa ele nunca viu. Ele nunca viu um homem justo, um homem que serve a Deus, mendigar o pão. E nem a sua descendência. Pelo contrário, quando está todo mundo falando que está em crise, ele está emprestando. Ele está dando. E a sua descendência é abençoada e será abençoada. Olha, queridos, é uma grande realidade. Eu fiz o propósito de duas coisas. Não mencionar a palavra crise e não assistir nenhum tipo de programa de televisão ou ler jornal ou internet que de reportagem. Você já observou que as reportagens que a gente assiste faz a gente ficar irado, faz a gente ficar nervoso, faz a gente até pecar, porque o governo está em crise, não sei quem está roubando, não sei quem está, é corrupto,
alguém que você acha que não era, agora é mais corrupto que os outros, e você, aquilo vai acelerando o seu batimento cardíaco, e quando você vê, você está mal. Você está sentindo até raiva daquelas pessoas, e aquilo te traz, não te traz nenhum benefício. Eu parei de ver reportagens deste nível. Lembro-me uma vez de estar conversando com um amigo cardiologista, e ele fez um Rotary numa paciente, ele estava comentando comigo, e aquela mulher, aquele Rotary é aquele aparelho que você fica 24 horas com ele no seu corpo ligado, e ele percebeu que aquela mulher, das 5 horas às 7 da noite, os batimentos cardíacos dela ficavam anormais. E ele viu que aquela mulher, naquele horário, ela estava sempre mal, o coração dela não estava bem. Fora daquele horário, estava bem. Aí quando ela voltou para buscar o resultado, ele perguntou assim para ela, o que você faz das 5 às 7, das 5 da tarde às 7 da noite? Ah, eu vejo tal programa de televisão. Aí ele pôde saber que é aquele tipo de programa que só mostra assassinato, só mostra estupro, só mostra sequestro, só mostra sangue, só mostra o país em crise, só mostra coisas ruins. Não tem uma palavra que possa fortalecer, que possa animar as pessoas. Por isso que eu estou aqui, querido. Sabe por quê? Porque o Canal 10 se preocupa com o seu bem-estar também. Ele se preocupa de que você tenha uma vida boa, uma vida alegre, uma vida satisfatória. E esse texto aqui está dizendo, você não precisa viver em crise. Para de ouvir, para de falar a palavra crise. Quantas crises o Brasil já supostamente já passou? Foi na maior dessas crises que os meus pais construíram uma casa. Foi na maior dessas crises que eu e meu marido compramos carro. Se você não quiser viver a crise, não viva. Você não é obrigado. Sabe por quê? Você não depende de governo para trazer comida para sua mesa. Você não depende de governo para trazer coisas boas para dentro da sua casa. Talvez você tenha que mudar um pouco a alimentação, mas a alimentação vai continuar sendo rica, boa para você. Agora, se você começar a declarar que tudo está mal, que tudo está errado, vai começar a dar tudo errado. E este homem aqui, ele diz, eu fui velho, agora sou, eu fui moço, agora eu sou velho, mas eu nunca vi o homem justo a mendigar o pão. Ele empresta, ele dá e a sua descendência é abençoada. Então, querido, não aceite essa palavra. Porque é no meio, quando nós estamos nas maiores crises, quando nós estamos vivendo tempos maus, quando o dinheiro parece que está faltando para todo mundo, Deus abençoa tanto você, que você adquire propriedade, você adquire casa, você adquire carro, você... Deus realiza os sonhos, os seus sonhos. Então eu quero dizer para você, eu fiz uma opção e quero te convidar a tomar a mesma atitude. Eu parei, não aceito mais a viver em crise, eu vivo em Cristo. E eu quero te convidar também a não viver mais em crise, mas a viver em Cristo. Porque Cristo, Jesus Cristo, ele não tem crise para você, ele tem vida. Ele é verdade, ele te liberta. Jesus é o príncipe da paz, ele traz paz para você, ele não traz crise. Ele traz paz. E ele ainda te convida, vinde a mim, você que está cansado, oprimido, sobrecarregado. E eu vou te aliviar, eu te aliviarei. Sabe, Jesus tem uma proposta diferente para você. Ele fala assim para você, você não precisa viver em crise, vive em mim. Porque eu sou a vida. Eu quero te convidar a não aceitar mais que você está em crise. Você está em Cristo. E se você está em Cristo, você é nova criatura. As coisas do mundo já não têm mais valor para você.
O que todo mundo está vivendo, o que todo mundo está falando que está em crise, você fala, eu não estou em crise porque eu não dependo da Dilma para pôr comida na minha mesa. Eu não dependo do que estão falando lá fora para ter uma vida feliz. Eu dependo de Deus. Eu dependo de Deus. Porque se você depender da Dilma, você tá ferrado. Essa é a verdade. Você tá enrolado. Mas se você depender de Deus, você tá feliz. Você tá bem. Porque feliz é o homem que teme ao Senhor. Então, querido, não há crise para você se você não quiser. Mas existe Cristo, que quer te dar uma vida plena, uma vida abundante, uma vida de alegria, uma vida feliz. Que Deus te abençoe, amado. Feche os seus olhos, eu quero terminar o programa orando com você. Eu quero trazer essa proposta para você nesse dia. Para de falar a palavra crise. Para de falar que tudo está mal, que o país está mal, que a cidade está mal, que o seu trabalho está mal. Para de falar e comece a viver uma etapa diferente na sua vida. Para de ver essas reportagens de assassinatos, reportagens de corrupção, reportagens de que tudo está mal. Comece a ver coisas boas. Hoje você tem aí, ó, uma variedade. Você pode pôr para ver programas que te edifica, programas que te levanta. Tem pregações da palavra, tem programas de autoajuda. Fecha os seus olhos. Pai, em nome de Jesus, eu declaro que esta pessoa que está vendo este programa nesse dia não vai mais ter crise, não vai mais viver em crise, mas vai viver em Cristo. Uma nova vida, uma vida, ó Deus, de alegria, uma vida de expectativa, uma vida de esperança, em nome de Jesus. Pai, abençoa esta família, abençoa esta pessoa. Eu te peço em nome de Jesus que a graça e que as bênçãos do Senhor caia sobre essa família de maneira profunda e abundante. E já te agradeço em nome de Jesus. Amém. Querido, um grande abraço. Até a próxima, se Deus quiser. E fique com Deus. Entra na minha casa, entra na minha vida. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Me ensina a ter santidade, quero amar somente a Ti, porque o Senhor é o meu bem maior. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade.